ligado na semifinal da Copa do Mundo da FIFA. Hoje tem seleção brasileira, Caio. Sabe quantas vezes o Brasil chegou à semifinal de uma Copa do Mundo da FIFA, Thiagão? Quantas vezes? 6 vezes. E só perdeu em 1938 para a Itália. Fred. Cristito. Ele fez bem a interceptação e já procura alguém para jogar. El Shaarawy. Hulk. Ele partiu 1 segundo antes do passe e acabou ficando impedido. Lance bem rápido, mas o Bandeira acertou. El Shaarawy. Paulinho. Que perigo! Rasgou o travessão, que perigo! Faltou tranquilidade na finalização, era só tirar do goleiro. Completamente errado. Disputa pela bola no corpo. Bernard. Marcelo. Vai conduzindo a bola para o ataque. Bateu direto. Assim o goleirão fica feliz. Bola longe do gol. Bernard. El Shaarawy. Neymar. Olha que boa chance. Uma defesa sensacional do goleiro. O atacante se assustou com a oportunidade, Thiago. Pode ser um lance perigoso, ele finaliza muito bem. O lance é perigoso. Bola, arriscou pro gol, rebateu o goleiro. Ele tinha tudo para entrar em pânico, mas foi bem. Só lateral. Thiago Silva. Marquizio. Pirlo. Cadê todo mundo? Os companheiros precisam dar opção. Lance perigoso. E tá na rede. Gol! Sensacional esse gol da seleção. Caio, vai ser importante jogar em vantagem. Eu queria muito ver o time buscando o segundo gol para selar a classificação para a final de uma vez, Thiagão. Candreva. Tentou o passe, errou feio. Tá marcada a falta e todo mundo pedindo cartão. Não quis esperar, já bateu a falta. Os companheiros vão chegando. Já olhou para a área, ele cruza bem. Balotelli. Olha o gol. O mundo inteiro percebeu que ele tentaria esse passe. Hulk. Neymar. Aí ele se livrou da bola, né? Olha o cruzamento. Saiu pela linha de fundo e é escanteio. Que perigo! Explode na trave. Saiu a conclusão. É gol! Gol!
El Shaarawy. Recebeu e já passou de volta. É só bater pro gol. E tinha um goleiro no meio do caminho. O Bandeirinha tá dando escanteio. Cruzamento feito. Faltou capricho, né? Arriscou. Tem goleiro ali, meu amigo. Luiz Gustavo. Tentou a bola enfiada, mas a defesa cortou. Tenta proteger a bola com o corpo. Bom o corte, ele é o ladrão de bola do time. Paulinho. Balotelli. Tentou o passe, entregou de graça para a defesa. Pode ser agora. O Dani Alves vai bater o escanteio, pode ser perigoso. Bola pro gol, o goleiro deu rebote. O lance é perigoso. Não tem falta, que perigo. Pirlo. Paulinho. Cristito. Marquísio. El Shaarawy. Lance perigoso. A zaga apareceu no último instante. Que perigo! Pegou o goleiro. É escanteio, pode levar perigo. Amarelou pra ele, tá pendurado no jogo. Nossa, que paulada! Se vai no gol, acho que o goleirão não ia nem ver. E o primeiro tempo chega ao fim com 2-0 no placar. Valendo, começa a etapa final. O companheiro tenta se desmarcar. Thiago Silva. Dante. Fred. Troca de passes para tentar envolver o adversário. Olha que boa chance. Foi pro gol. Essa aí não deu em nada. Bola para fora. Bernardo.
Tem companheiro chegando, é melhor soltar essa bola. Bateu pro gol. Chegada firme da marcação. O lance é perigoso. Abate. Falta marcada. Será que ele vai mostrar cartão? Vai bater um papinho? Como é que é? Desarme na bola, perto da linha lateral. Candreva! É caixa, é caixa, é caixa! Gol! E você quer ver o gol por outro ângulo? Tá aí, ó. Uma grande partida de um craque completo, Caio. Para mim é o melhor jogador em campo hoje, sem dúvida nenhuma, Thiagão. Neymar, ótima troca de passes. Fica com a posse de bola na lateral. É agora ou nunca. Lance perigoso, desarme preciso para salvar o time. Banco é para ser usado mesmo, o técnico fez duas mudanças. Balotelli, Montolivo, o cruzamento é bom, bateu de voleio. A bola carimbou o zagueiro. Salva a pátria o goleirão. Os companheiros chegaram ali para dar opção. A jogada poderia ser boa na lateral. Veio o desarme. Luiz Gustavo. Marquísio. Osvaldo. Balotelli! Defendeu o goleiro. Saiu do gol na hora certa. O atacante se assustou, Thiago. Devia ter chutado um segundo antes. Marquísio. Ganhou só na bola. Hulk. Neymar. Montolivo. Fred. Marcelo. Tempo, o time ganhou sangue novo em busca da reação. Hulk, Bernardo, Paulinho, Luiz Gustavo. Tá sobrando ombro para todo lado. O jogo tá parado. O árbitro confirma o impedimento. Bonucci. Marquísio. Osvaldo. Pazini. Luiz Gustavo. Neymarzinho na banheira, jogo parado.
Abate. Osvaldo. Chegou firme a defesa. Bernard. De Rossi. O ataque vai saindo, a movimentação é boa. Errou completamente o passe e mandou pela lateral. Osvaldo. Tem chute e o goleiro faz a defesa. Faltou capricho no passe lateral para o adversário. Candreva. Mazini. Fred. Dani Alves. Que perigo! Nossa, que perigo! E se o juiz resolve apitar? Bola muito longe do gol. Montolivo. Aí não vale, né? Falta marcada. O goleirão fica com ela sem dar rebote. Estamos na final, Caio Ribeiro, só falta um jogo, diria o velho Lobo. Vai ser lindo ver o Brasil decidir o título em casa, Thiagão. Eu tô muito confiante no Hexa. E nós vamos ficando por aqui. Caio, valeu como sempre, obrigado. E até mais, galera. Tchau!